Olha o que eu achei. Esse conjunto estofado, meu marido vai me dar de presente. Custa apenas R$48 por mês. Roupeiro 5 portas para guardar as roupas da mamãe. Custa apenas R$48 por mês. Conjunto box para casal. Ah, meu filho, aqui no Queiriste custa só R$38 mensais. Na loja da gente, maio é para elas. Queiriste 50 anos.